Agora vai, hein? Pedro parece estar realmente de saída do Flamengo. Será que o torcedor do Flamengo está feliz ou está bravo com essa situação por causa do Sampaoli? Agora a gente vai ver também um pouquinho sobre a saída do Bruno Mendes do Corinthians, onde pode estar indo para Atlético, Flamengo, Inter ou Grêmio. Vários clubes interessados e o Corinthians corre atrás para conseguir suprir essa proposta. E tem o atacante Tiquinho Soares do Botafogo, que está muito próximo da volta após a lesão e pode voltar já contra o Flamengo. Para você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, aqui o Emerich, e seja muito bem-vindo e curta o vídeo e bora lá. O que a gente tem para falar do Tiquinho? Tiquinho Soares sofreu aquela lesão no jogo contra o Cruzeiro. O período de recuperação poderia ser até um pouco mais longo, mas tudo indica o processo de recuperação está muito bem e o Tiquinho talvez volte já contra o Botafogo no dia 2 de setembro. Falta muito pouco. O torcedor do Botafogo, que ficou apreensivo com essa situação do Tiquinho, agora respira um pouco melhor por dois motivos. Por ele estar voltando e com a chegada do atacante Diego Costa, que é outro matador e que vai brigar pela titularidade com o Diego Costa e Tiquinho Soares. Eu acho que é muito difícil dos dois jogarem juntos, pela forma que o Botafogo joga, tendo aquele jogador, aquele atacante fixo, né, de finalização, mas os dois juntos pode, até um jogo ou outro, quando o Botafogo precisar de mais bola aérea e tudo mais. Mas essa felicidade do torcedor do Botafogo em saber que o Tiquinho está voltando, isso é muito bom para o torcedor botafoguense, que está vivendo uma fase fantástica de alegria, de entusiasmo, onde agora o primeiro turno já foi o melhor primeiro turno da história do Campeonato Brasileiro em pontos corridos. É muito difícil o Botafogo perder esse título, mas tudo é possível. Porém, seria muito interessante o Botafogo ser campeão nesse ano de 2023 pela belíssima campanha que tem feito no campeonato. Então, torcedor do Botafogo, tá feliz que o Tiquinho está voltando? Comenta aqui embaixo, me diz se realmente ele vai fazer a diferença, se ele tem que jogar com o Diego Costa ou o Diego Costa tem que ser reserva e entrar apenas em algum momento ou outro do campeonato, momento ou outro do jogo. Outro assunto que a gente precisa destacar aqui é o zagueiro Bruno Mendes do Corinthians. Um baita zagueiro que pode jogar até pela lateral direita, que até desbancou, né, o Fagner, né, já foi reserva dele. Ele joga também um pouco pela direita. O Corinthians, ele acredita que o jogador tenha prioridade de ficar no Corinthians. Porém, várias outras propostas muito melhores de outros clubes do Brasil, tá virando um leilão, tá virando uma disputa. O Corinthians tenta cobrir essa proposta para permanecer com o Bruno Mendes no time paulista. O Corinthians voltou a negociar com o Bruno Mendes. Ele termina o seu vínculo em dezembro desse ano de 2023, tá livre para assinar com outro clube, ano que vem pode jogar em qualquer clube. Então, apesar de não ter chegado nenhuma proposta da Europa, O defensor uruguaio, ele tem prioridade em jogar na Europa. Porém, como não chegou, outros clubes têm ofertado ótimos salários para ele. E quais são esses clubes? Flamengo tem interesse nele. O Atlético Mineiro tem interesse. O Grêmio e o Internacional. Lógico, até eu tenho interesse. Até a minha mãe teria interesse. Brincadeira, mas o Bruno Mendes, ele é um baita jogador, sim, está recebendo várias propostas de vários clubes do Brasil e teria sim a possibilidade de jogar num clube sem ser o Corinthians aqui no Brasil. O que se deu para entender e apurar é que o Corinthians está tentando adquirir mais uma vez, né, um jogador, renovar com o jogador, suprindo o que tem sido ofertado por outros clubes, mas o Corinthians também não vive uma grande fase financeiramente e faz com que dificulte essa situação de contratar, de permanecer com ele. Então a gente tem que aguardar as cenas do próximo capítulo. Mas tudo indica que ele não fica no Corinthians. Se você, torcedor do Corinthians, quer ou não a renovação dele, gostaria que ele vá embora mesmo, que ele fosse embora mesmo ou não? E o torcedor do Flamengo, Atlético Mineiro, Grêmio, Internacional, querem? Vocês realmente estão precisando desse zagueiro?
lá no time de vocês, aí no time de vocês, comenta aqui embaixo, deixa a sua opinião. E agora, o Pedro, atacante do Flamengo, que está muito próximo de deixar o clube. A gente sabe que o Pedro é um baita atacante, é um grande finalizador, jogador de seleção brasileira, que poderia estar num grande clube da Europa já há mais tempo, está jogando no Flamengo, e diante do que aconteceu, né, do soco que ele tomou da do integrante da comissão técnica do Flamengo, desse mau convívio com o Jorge Sampaoli, com a não titularidade, tudo indica que o Pedro não vai ficar mesmo no Flamengo. Agora, para tirar o Pedro do Flamengo, precisa pagar. E quem é o time que está disposto a pagar? O Zenit da Rússia tem conversado com o staff do jogador Pedro e assinou, né? Não é assinou, indicou uma proposta de 25 milhões de euros ao Flamengo. Já teve propostas antes de 20, agora chega a 25 milhões de euros. O atacante de 26 anos, que o Sampaoli não tá nem aí para ele. Eu acho que o Sampaoli tá dando muito mole. O Sampaoli tinha que usar o Pedro. O Pedro é um grande finalizador. Vou falar uma polêmica aqui. Polêmica! Polêmica! Pedro é melhor que Gabigol. Gabigol, para mim, é marketing. É um bom jogador, obviamente. Não tô falando que ele é ruim. Mas, para mim, o Pedro é muito mais jogador do que o Gabigol. O Gabigol, ele é mais marketing. E o Pedro não está satisfeito com essa reserva. Não está satisfeito em entrar poucos minutos durante o jogo. Pedro não está satisfeito com Jorge Sampaoli, da forma que ele tem lidado com o elenco. Técnico que não conversa, que não dá bom dia, que não conversa com os jogadores. Na verdade, deve ser um clima muito, muito ruim. O que se sabe, de fato, é que o Pedro não quer permanecer no Flamengo. Caso o Sampaoli não ficasse, tudo bem, poderia acontecer do Pedro seguir no Flamengo. Pedro que tem outras propostas, não propostas, tá? Miras, né? Clubes do exterior, clubes da Europa, que tem olhado pro Pedro com bons olhos, mas oferta, proposta oficial, o Flamengo não teve de outros clubes a favor do Pedro. Agora eu quero saber a sua opinião. Você acha que o Pedro deve mesmo sair do Flamengo? Você acha que ele ir para um clube, entre aspas, de segunda divisão da Europa, vai ser bom para ele ou não? É complicado falar, porque eu ficaria no Brasil para jogar no Flamengo, obviamente. Mas diante da situação, para ser reserva, quase não tem entrado em todos os jogos. Isso deixa o cara frustrado mesmo. O que você acha dessa situação do Pedro no Flamengo? Ele deve ou não deixar o Flamengo? E o Flamengo deve ou não vender o Pedro? E você acha que o Pedro é melhor ou pior do que o Gabigol? Comenta aqui embaixo. Valeu, galera. E aquele abraço.